ritmo aqui, ó. Ritmo é um ritmo do YouTube que eu usei aqui, um loopzinho de marcha. Essa sanfoninha aqui, gente, olha só que beleza, chegou pra mim aqui. Sanfoninha Corvino, meu amigo Rafael mandou aqui pra mim. Eu tava pensando com as minhas bolitas esses dias aqui. Muita gente não toca sanfona porque tem problema de coluna, problema nos braços. Mora em apartamento, ou mora em lugar que não pode fazer barulho. Ou não consegue levar no carro que tá fazendo o serviço. E eu tava pensando com as minhas bolitas, mas tinha que ter uma sanfona leve e que desse para usar até com o aplicativo do celular, para você, quem quiser usar no fone de ouvido para praticar, quando os outros já estão dormindo, um exemplo, né? Ou para não incomodar ninguém, ou para não ser incomodado, tá estudando fone de ouvido aqui, sem fazer força. Aí me aparece essa sanfona aqui. E o Rafael mandou para mim, dá uma olhada só, gente, ó. Você pode usar o som que você quiser nela, né? Aqui eu tô usando um som, tô usando um baixo da Scandale. Aqui eu posso trocar o som aqui pelo aplicativo, ó. Ó. Olha que legal. E você pode trocar os sons. E eu tô com várias ideias aqui. Eu vou trazer logo, logo, muita coisa legal aqui, diferente pra vocês. Às vezes eu confundo aqui e vou querer bater aqui. Mas daí é no computador ou no celular, tá bom, gente? Valeu, um abraço para vocês. Espero que vocês tenham gostado.